Fala galera, Quatro Canecas, beleza? Bom, gente, mais um dia de chuva aqui em Poços de Caldas, Minas Gerais. Mano, só chove nessa cidade. E agora, galera, é carnaval aqui. Então, eu tô indo lá na casa dos meus pais agora, porque meu pai vai me ajudar a fazer um negócio muito louco agora, que é colocar o filtro Cayenne no Polo GTS, que vocês batizaram ele como Thor. Então rolou a votação lá. E tem tudo de Thor nesse carro, né, mano? Puta que pariu, velho. Carro louco, mano. Acelera demais esse carro. Muito bom, cara. Sério, eu tô apaixonado nesse carro. Vocês não têm noção. E, galera, então eu já coloquei aqui o friso vermelho no painel. Eu quero mostrar pra vocês que eu tinha comentado no último vídeo do Polo. E eu tô indo lá em casa agora, na casa dos meus pais, colocar então o filtro Cayenne. E depois a gente vai dar um rolê pra ver o que que muda no carro. É, se muda alguma coisa, se realmente ganha um pouco de potência. Então vamos testar. Essa vai ser a primeira alteração de motor aí que a gente vai fazer, né? De conjunto motor. É, o chip tá chegando essa semana também. Depois a gente vai fazer o escapamento. O aerofólio já chegou também. Então a gente vai conseguir fazer tudo isso. Então, puxa logo essa vinheta, meu irmão. Entendeu? Aí, gente. Deixa eu ligar o flash aqui. Ah, agora melhorou. Olha o turbinho lá atrás, ó. Olha o tamaninho que é o turbo. O tamaninho que é o motor também, né? Minúsculo. 1.4 turbo. Mais forte, hein? Aqui a bateria. Bom, então a gente tem que tirar essa caixa aqui. Tem que desconectar aqui. E desconectar aqui. Aí a gente consegue tirar essa caixa aqui pra trocar o filtro. Sabe onde ele tá? Já tá. A gente libera espaço. Fechou. Apoia ele aqui em cima. Agora a gente desliga o bicho. E vamos. E vamos. Agora vamos pôr. Abrir a caixa de fio de ar. Cada. E pegar. Aí por que que eu venho aqui na casa do meu pai mexer, ó, no carro e na moto? Tem uma pouca cara. Ferramenta aqui. E aí, Torx. É o do seu automobilístico hoje. Tudo Torx, né? Porque é mais fácil você fechar com máquina, né? Com parafusadeira elétrica. E interessante que o Torx é cônico. E às vezes mais de uma chave serve no mesmo parafuso, então tem que tomar cuidado só para não espanar o parafuso. É, que senão dá ruim. Rebenta a cabeça. Aí estoura o parafuso ou a chave. É, normalmente você arrebenta o parafuso. E a presilhinha aqui, ó, de trava, já dá para é ver só preso o... É preso só com caixa de borracha. Trava aqui, caixa de borracha. É, o pininho entra aqui dentro, né? É meio cônico. Cônico. E trava lá lateral dentro. De moto. CGzinha é velha, era pra empresa. A MT tem uns. Aí aqui tá o filtro lá laranja. Lá. Né? Agora aqui fica fácil até você colocar a trava pra baixo. Aqui a trava já está pra baixo. Não é possível que os caras façam um negócio pra gente quebrar a peça. Não, né? E o pior é que no manual não tem nada. É porque o manual pede que você troque o filtro. É, que troca. Pô, sacanagem isso aí. Ah. Ó, o filtrinho zerado. Zerado, parte de baixo do filtro. Aí, ó. A parte superior do filtro. Filtro de papel.
Guardar bonitinho. Não tem óleo. Nossa, isso aqui é um silicone, EVA. É um silicone. Parece um EVA. E vou pegar lá o filtro Cayenne agora pra gente comparar. Guarda esse aqui, velhazinho. Então esse aí é o nosso filtro Cayenne. É o filtro esportivo. Lavável e reutilizável. Lavável, reutilizável, que é muito bom. Durabilidade aí. Dele. Aí, ó. Então. O que, que vem mais? Vem um boné, vem adesivo. Vem o adesivo de. Ó. Aí, pra não trocar. É o adesivo Cayenne pra pôr no carro. Esse aqui também. Aqui, ó. Esse aqui que é o importante pra pôr na não, caixa aqui, ó. Não, a gente achou um descarte, lugarzinho aqui pra pôr. A gente limpa com álcool. É. Pra poder. Aí vem um bonezinho também. Ele já vem com um banhado no óleo. Aqui no plástico dá pra ver, ó. Tá vendo como que ele fica? É, verdade. Molhado. Encaixe do cara é perfeito, ó. É, não tem como pôr errado. Não tem por jeito pôr errado. Porque a base dele já vem furada e a. Quer ver? Tem um fiapinho dele, a gente corta. Saiu. Olha que legal aqui o encaixe dele. Tem uma borracha que fica banhada aqui, com óleo. Fica apoiada direitinho aqui. Prende aqui. O óleo dele é meio silicone, posso dizer. Uhum. Beleza. Pode fechar? Pode. Vamos lá. Vamos fechar. Colar o adesivinho aqui. Falando que é reutilizável o filtro Cayenne, né? E pra não descartar. Porque senão ainda leva na revisão lá, o povo toca pão de papel de novo. Beleza. Beleza. Agora é só voltar lá pro carro. É um pino, a bola é macho fêmea mesmo. Pra turma que sofreu pra tirar o filtro a primeira vez, aqui ó, como é que é? É só puxar com jeitinho mesmo. São três pinos iguais às laterais de moto. Que são que três. Os vídeos que a gente achou, os caras não explicam direito. Tem uma um vídeo borracha espanhol aqui, só. Tá vendo? É só encaixadinho. Ela encaixa com carinho, você coloca ela até fazer um clique. É. Agora vai dar pra gente ver certinho colocando. É. Que é só empurrar pra baixo. Aqui. Deixa eu segurar o alicate aqui só pra não soltar. Aqui depois a gente coloca ele. É, aqui tem um alicate também certo pra fazer isso, mas um alicate pressão resolve bem, Deixa eu achar só os pinos aqui. Aqui também a gente achou vídeo de gente soltando esse, ou esse grampo aqui também resolve. É. Aí, encaixou. Beleza, o sistema já tá encaixado. Fechou. É só pôr a mangueirinha lá também. Aproveitar que o alicate tá aqui. Já vamos puxar ele pro lugar certo aqui. Beleza? Ainda bem que não pegou o dedo. Alicate pressão pegar o dedo vai fazer um estrago. Deixa eu colocar iluminado aqui. Filho. Pega o dedo, faz um estrago. É, que você é forte mesmo. É. Aí, encaixou. Aí entrou. Solta ela. Com um jeitinho. Vou colocar em cima pra ficar alinhadinho com o outro. Né? Fica alinhado com esse. Aí. Beleza. E a mangueira do sensor. Aqui só. Tá tranquilo aqui só. Só encaixar. Tá bom, iluminar, já que é pra ver direitinho. É. Tranquilo aqui, beleza. Legal que o cara põe o risquinho da mangueira alinhado aqui, alinhado pra mangueira não ficar torcida. Ficar torcida. É isso? Só isso. Fixado. Agora vamos testar, né? Vamos ligar o carro pra ver o que vai acontecer. Vamos ligar o motor aqui agora, né? Ligar? Pode. Aí, ó. Nenhum barulho, nenhum vazamento. Olha a nossa turbina ali atrás. Ó.
Entrou redondinho. Então vamos ver aqui agora como que o Polo ficou com o filtro de ar esportivo. Pra variar, tá chovendo aqui em Poços de novo. Não para de chover aqui. Ah, e eu vou mostrar aqui pra vocês agora como que ficou o friso vermelho que eu coloquei no painel, que eu comentei no começo do vídeo. Aí, galera, então tá aqui nosso painelzão. E ó, o friso que eu coloquei começa desde aqui. E vai, ó. Vai o painel inteiro, ó. Até lá fora. Ó, ficou bonito, ficou combinando aqui com as gradezinhas da saída de ar do ar-condicionado. E foi esse friso que eu coloquei, ó. Eu mesmo que instalei. Instalei em casa. Ele é com dupla face, né? Não sei se dá pra ver a dupla face aqui. Mas é bem facinho de colocar. Eu coloquei da medida certa. Na verdade, isso aqui era pra grade. Como a gente ia pegar o outro polo, né? O 200 TSI. Então eu ia colocar a grade dele com esse detalhe vermelho. Mas como o GTS já vem, então eu coloquei no interior, né? Porque eu achei aqui que faltava um detalhezinho vermelho aqui. E aí, o que vocês acharam? Ficou combinando aqui com esse vermelho, né? Com a costura do banco vermelho aqui também. Ficou legal, né? Bom, mas vamos lá ver como é que ficou isso aqui. Ó. Bom, gente, pra quem não conhece filtro de ar esportivo, filtro de ar esportivo, ele é feito de materiais mais nobres do que o filtro convencional que a gente tem nos carros originais aí, que é feito de papel. O nosso filtro, ele tem ali uma malha de aço e é feito de tecido. E ele permite uma maior vazão de ar pro motor. Ah, Rafael, mas está entrando mais ar, está entrando mais poeira, está entrando mais sujeira. E não, na verdade ele tem um óleo que não vem no original. E esse óleo, ele segura essas partículas. Então ele funciona muito bem, tão bem quanto o original. Mas ele permite mais passagem de ar, o que é melhor para o motor. Que a gente consegue entregar uma... Né, se o motor precisa de mais ar para ter mais potência, o filtro esportivo consegue entregar isso. E aí a gente faz aquele negócio, né, eu já falei no caso do escapamento da moto, a gente deixa de perder potência. Como o filtro original, o motor precisa puxar o ar para dentro, ele tem que fazer mais força para puxar o ar. E com o filtro esportivo ele não tem que fazer quase força nenhuma. Então você deixa de perder potência, com isso você ganha potência. Então o filtro de ar vai dar aí uns 5, né, de 3 a 5 cavalos a mais. Lógico que depende do motor, do mapa do motor e tudo mais. Depois a gente vai testar aqui no Polo para saber quanto de potência o filtro, né, deu a mais. E depois com as outras modificações que a gente vai fazer nele, né? Mas vamos testar aqui na estrada. Tá chovendo o cacete de água aqui, velho. Mas tá chovendo muito, mas muito, gente. Vou mostrar aqui pra vocês já já. Mano, sente só como que tá chovendo forte. Nossa, tá chovendo demais, cara. Olha aqui, já tá até com água aqui, ó. Olha isso aqui. Tá lagando, cara. Bom, vou desligar o ar aqui pra gente dar uma aceleradinha e ver como é que ficou. Caralho, velho. Nossa, parece que ele fica um pouquinho mais esperto, sabe? Cara, o carro fica bem esperto. Olha isso aqui, o que tem de água na pista, cara. Olha isso. Nossa, velho. Tá com muita água. Pô, bem na hora da gente gravar o vídeo cai esse chuvão. Vamos ver se aqui dá pra gente dar uma aceleradinha pra vocês verem aqui no contagiro como é que ele trabalha. Tirar o pé aqui porque tá com muita água, cara, sério. O pneu desse carro é muito bom, mas
Quando a gente abusa, a chance de dar cagada é grande, né? Então vamos de boa aqui. Mas, cara, deu pra vocês verem aqui que o motor fica bem mais esperto. Bem mais esperto, não. Um pouquinho mais esperto. Ó aqui, mais água. Nossa, cara, esse aqui pra coplanar é 2 minutos. Dá mais uma aceleradinha aqui, ó. Cara, esse carro é muito gostoso, mano. Carro gostoso, cara. O câmbio dele, apesar de não ser dupla embreagem, ele é bem espertinho, sabe? Muda a marcha rápido, é bem legal, cara, bem preciso. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu não tinha achado nenhum vídeo de como instalar o filtro de ar, então a gente conseguiu mostrar aqui certinho como abrir a caixa, como, né, colocar o filtro, porque o motor do Polo GTS é igual do Golf, né? Do Golf 1.4 TSI. E aí muda um pouco da caixa de ar do Polo 200 TSI, né? Bom, galera, mas vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!